Agora presta muita atenção nesse caso, hein? Porque uma dupla de criminosos assaltou uma loja de celulares na zona centro-sul de Manaus. Pode encher a tela com as imagens do caso. Uma cena revoltante, um criminoso cara de pau, ousado e extremamente violento. E que não agiu sozinho, estava com comparsa ali, dando toda a cobertura para a ação criminosa. Eles humilharam essa funcionária de tal forma que você não vai acreditar. Além de ter sido ameaçada de morte, além de ter sido roubada, ela também teve as partes íntimas tocadas por esses suspeitos. Tudo aconteceu em plena luz do dia, com a loja em pleno funcionamento. Acompanha na reportagem. A ação dos assaltantes foi registrada pelas câmeras de segurança da loja. Repare nas imagens que eles se passam por clientes e até cumprimentam a funcionária. Ela sai para pegar uma máquina de cartões. Em seguida, o criminoso vai atrás e anuncia o assalto. A vítima que aparece nas imagens é essa jovem, que foi até a delegacia com o proprietário da loja para registrar o caso. Ainda muito abalada, ela dá detalhes da ação dos assaltantes. O indivíduo marcou comigo na loja, mas ele estava usando a foto de uma mulher no WhatsApp, então, né? Aí ela falou que ia lá o esposo dela e ia terminar de efetuar a compra. Sempre acontece isso, então acabei que eu não desconfiei. Aí ele chegou com outro, só que tipo assim, não estava mal encarado, estava sem nada, usando no rosto, estava de rosto limpo. Aí abri a porta, tudinho, só que eu já fiquei nervosa, fiquei um pouco porque era dois homens. Aí eu falei assim, como vai ser sua forma de pagamento? Aí ele falou, vai ser cartão. Aí eu falei, ok. Aí nisso que eu fui pegar a máquina de cartão, ele anunciou que estava sendo assaltada. O crime aconteceu nesta loja de venda de aparelhos celulares, localizada no bairro Parque 10 de Novembro, na zona centro-sul de Manaus. Os assaltantes chegam em um carro branco. Eles estacionam exatamente nesta vaga. Mesmo sabendo que aqui tem câmeras de segurança, eles não se intimidam e agem de cara limpa. Eles entram por esta porta, anunciam o assalto e tocam terror. Os criminosos vasculham tudo. Um deles exige dinheiro, mas a funcionária diz que não tem. Ele chega a tocar nas partes íntimas da jovem. Aí ele pensou que eu tava, tipo assim, mentindo pra ele, aí ele tocou nas minhas partes íntimas, entendeu? Tipo, foi nessa hora que eu fiquei mais nervosa ainda. Aí ele falou bem assim, mas calma, não vou te machucar não, tá? Porque tu é muito bonita. Ele só falou bem assim, eu falei... Só que eu tava muito nervosa, não tava acreditando, por quê? E eu, tipo assim, olhava pra câmera pra ver se ele ia olhar, mas ninguém fazia nada. Depois de pegarem os aparelhos celulares, eles perguntam pela chave do local. E a funcionária é obrigada a entregá-la. O assaltante ainda ameaça de morte a vítima, que é coagida a revelar a senha do aparelho celular. Eles tentam trancar a vítima, mas não consegue. Em seguida, fogem, levando os aparelhos eletrônicos. Aí ele pegou, levou os celulares, né? E levou o MacBook da loja também. Quantos celulares? Foram três celulares. Foi o meu, uso pessoal, o da loja e o que eu ia... Não, foram quatro, que ainda tinham 14 Pro Max embaixo. E o MacBook da loja também, que a gente usa. Um prejuízo de aproximadamente 15 mil reais causado para o estabelecimento, segundo o proprietário. Eu já estou atuando nesse ramo de venda de celulares há 4 anos e a gente sempre sabe que tem esse risco, né, que são produtos de alto valor, que é certamente visado. Eu espero que a polícia prenda eles, recupere os meus pertences, porque se não pegarem eles, vai acabar acontecendo não só comigo, né, vai acontecer com outras pessoas também. Um crime que vai ficar marcado para sempre na memória da funcionária, que agora vai ter que conviver com medo diário no ambiente de trabalho. Já fui assaltada, mas assim foi a primeira vez. Eu nunca tinha sido assim.